vai ser daqui, não tá. Pra levar de lembrança. Em cima da mente do caso, na frente. Ele paga, eu mato. Mais um vídeo aqui, Benção, pra levar. Isso aqui fica marcado, né? Eu fechei por 6 meses na obra. 6 meses? Fica meio ano lá. Ficou um ano marcado, né? Eu vou pagar de gordura nessa porta. Mesma prece por ele? Hoje tem. Cadê mãe? Faltou mais 4, né? Ai, não, tô toda desarrumada, deixa pra amanhã.